Boa noite. O número de arrombamentos no bairro Cidade Nova aumentou consideravelmente nos últimos meses. Os comerciantes suspeitam que os roubos e furtos estejam relacionados ao alto índice de consumo de drogas na região. O entorno do terminal rodoviário é o local preferido dos dependentes químicos. Muitos moram na rua e dependem da prática desse tipo de delito para sobreviver. A reportagem é de Rogério Venceslau. Foi a quarta vez em menos de um ano que a casa do estudante Luciano foi arrombada. A loja de confecções da família dele, que funciona no mesmo endereço, também foi alvo dos ladrões. Todos estavam viajando quando os bandidos entraram pela parte de trás do imóvel, onde existe um terreno abandonado. Depois de revirar todos os cômodos à procura de objetos de valor, os ladrões chegaram à loja, na frente da casa. A maioria das prateleiras ficou vazia. Chegando aí, eu me deparei aí com a casa toda roubada, tudo vasculhado, e a loja da minha mãe toda arrombada também. Roubaram joias dela, roubaram meu notebook, roubaram o computador e roubaram a loja de roupa dela todinha. Isso já aconteceu outras vezes? Sim. Essa, no caso, é a quarta vez, né? É a quarta vez e eu queria chamar a atenção das autoridades para tomar alguma atitude, né? A casa de Luciano fica no bairro Cidade Nova, próximo à rodoviária. Vizinhos dele também já foram vítimas dos ladrões. Os moradores da área perderam a conta do número de vezes que residências e estabelecimentos comerciais foram visitados por criminosos nos últimos meses. Roubaram a sorveteria Nevada, aí não tem 4 dias, roubaram o ateliê ali ponto a ponto, também acho que tem uns 3 dias, e alguém tem que tomar uma atitude, né? Ana, que é dona de um salão de beleza no bairro, conta que alguns comerciantes estão dormindo no local de trabalho, com medo de se tornarem a próxima vítima. Essa noite eu dormi aqui com medo, né? E nos próximos dias que virão, como é que vai ser isso aqui se não tomar atitude? A polícia não toma uma atitude? A gente chama a polícia e nem aparece, para tu ter uma ideia. Esse aumento da violência aqui nessa região da cidade, segundo os moradores, estaria relacionado à presença de muitos dependentes químicos que ficam nas esquinas e calçadas do bairro, alguns consumindo droga em plena luz do dia. Uma situação que estaria trazendo consequências graves para todo o bairro. O terreno baldio, por onde os ladrões tiveram acesso às últimas residências arrombadas, é um dos locais onde os dependentes químicos se reúnem para consumir droga. Daí a suspeita dos moradores de que uma coisa leva a outra. O que tem de viciado, de droga aqui nesse trecho, dá de arrepiar, gente. Medo, medo mesmo. Esse hotel, que fica na frente do terreno, já registra queda no número de hóspedes. A gerente explica que a presença de viciados nas áreas próximas se tornou um incômodo para os clientes. Aqui na frente, todo dia, a gente só vê marginal, gente viciado, drogado, fumando o dia inteiro. Os hóspedes chegam no hotel, sentam ali um pouquinho, aí ficam me perguntando, o que está acontecendo aqui, que toda hora entra pessoas por essa rua aqui, por esse muro, sai e volta o dia todo. Aí a gente tem que explicar. Dizer assim, não, são viciados, compram droga e ficam usando aqui. A maioria são jovens que, depois de se envolver com o vício, passam a morar na rua. Em busca de dinheiro para comprar droga, entram para o mundo do crime. Essa jovem não se intimida quando nos aproximamos para conversar. Ela nega envolvimento com os arrombamentos registrados na região. Não tem nada a ver, eu sempre pedi esmola, todo mundo sabe disso. Nem andar que eu ando. Sou dependente, com certeza. Eu uso o quê? Todo tipo de droga, qualquer coisa. Ox, principalmente o crack. Alguns dependentes químicos demonstram vontade de se libertar do vício, mas dizem que sozinhos não conseguem. Você nunca quis se tratar? Já tentei, mas não consegui. Quanto você gasta por dia com a pedra? R$300. Por dia? Por dia. Onde você arranja todo esse dinheiro? Eu peço esmola, no banco tem pessoas que me dão até de R$100. Já pensou em se tratar? Já fui muitas vezes em tratamento já, mas só o único que salva é Jesus, amado. Deus, então, a não ser isso, você vai para um centro de recuperação, sai pior. Este rapaz diz que falta na cidade um centro de tratamento para onde eles possam ser levados e cobra ajuda do poder público. Chego no Osmar, que não estão mais sendo aceitados para tomar o remédio. Então, eles usam droga, usando droga eles dormem. E se não usar droga, eles não dormem, passam a noite correndo para um canto e outro, vendo coisa outra. Tem que fazer um centro para essas pessoas.
todos são identificados, todos votam, todos... Quando, na época de eleição, eles vêm atrás da gente. É, em relação ao caso da residência arrombada mostrada na reportagem, o comando da Polícia Militar do 2º Distrito informou que não tem conhecimento dos fatos. Caso haja uma denúncia por parte da vítima, os policiais poderão comparecer ao local. Ainda de acordo com o comando da PM, representantes de associações de moradores de todos os bairros daquela área da cidade participaram de um fórum para discutir o problema da violência. As reclamações e sugestões da comunidade foram ouvidas e estão incluídas no planejamento de metas da Secretaria Estadual de Segurança Pública do Acre.